tomar banho no cabelo. Vai no seu ritmo com o Spotify Premium. Crie, fique e ouça suas playlists sem interrupções, até no modo offline. Curta 2 meses por R$ 11,95 e cancele quando quiser. Clique no banner e saiba mais. Eu não tô conseguindo fazer, eu não sei. Mas eu Marcela, por favor, já tava conseguindo. quanto que você está nessa música. Nossa, música. Ah, é mesmo? E qual é, João Gabriel? É aquela que diz... é que são... eu não consigo lembrar o nome, Marcela. Relaxa, João Gabriel. No Spotify você não precisa saber o nome da música. Basta digitar um trecho da letra na barra de busca e pronto. Experimente buscar por letra agora. I hop in the plane and it's gonna bring us again. And there's nothing else. This is so crazy. I was meant to balance it, and it's E aí, Francisco, fala comigo. Eu tô tentando fazer. Não gonna be okay. Isso, falei que eu não essa música tá falando errado. Isso, falei okay. Everybody's looking at me now. Eu não sei como ensinar a fazer as pessoas. I love you to the end of your fantasy. Eu respondo assim, tô falando com o filho, baby.